E aí, pode começar a gravar? Hã? Pode começar a gravar? Pode. Tá tranquilo? Tá de boa? Hã? Você tá bem? Tá tudo em ordem. Tá tudo em ordem? Eu vou dar play ali então para nós começar os trabalhos. Tá bom, eu tenho que falar o que tem que falar, fazer avisar adiantado, né? Ah, não, é só uma conversa mesmo. Então tá bom. Só uma conversa. Tá dado play, galera! Tá eu aqui! Ei, pode começar. Pode começar! Tá eu e o Subaco de Cobra aqui. Subaco de aleijado. Ah, você é o Subaco de Aleijado. Você sofre igual o Subaco de Aleijado. É, tem muita pessoa que sofre com esse subaco de aleijado. É o verdadeiro pé de chumbo. É. Aê, pé de chumbo. Ovô. Olha, subaco de aleijado, isso aí não é brinquedo, rapaz. Dá um rolo isso daí. Olha, faz um reforço lá que você nem queira saber. Que reforço? A muleta ali de baixo. Ah, muleta, faz esforço. É. Aí o subaco sofre. Você tá sofrendo igual o subaco de aleijado, então. Ei, vovô. Mas tem muito jeito de sofrer. Tem? Tem outro. Às vezes a pessoa está sofrendo outra coisa e tá igual o subaco de aleijado. Tá igual. Tem muito sofrimento que é igual ao subaco de aleijado. Ei, vozinho. Como foi o seu dia hoje? Muito bem, Foi tranquilo? tranquilo. Hoje não teve muita gravação, né? É. Eu fiquei para fora aí. Acabou que não dando pra fazer muita E por gravação, conta, né? né? Você chegou agora de pouco. É, cheguei agora. Você sentiu falta ou não? Hã? Você sentiu falta ou não? É lógico, a gente sente falta, né? Sente? É. Você gosta, né, de Eu gosto. fazer um videozinho, uma piadinha, É. né? É bom, né, vô? Alegrar o pessoal, né? É. Alegrar o pessoal. Tudo bem. Quer cantar uma música aí pro pessoal? Hã? Você quer cantar uma música pro pessoal? Ah, eu não vou saber o que você quer. Se você quer cantar uma Não, música. não, não, eu não sirvo para isso. Ô vô, eu tenho duas notícias para você. Pode falar. Uma é boa, outra é ruim. Ixi, então danou. Bom, então fala, vai. Vou começar pela boa, para dar uma animada. Tá bom. Deixa ruim para depois. É. No meu ponto de vista, às vezes para você as duas é boa. É o meu ponto de vista. Para você, talvez as duas pode ser Tá bom, boa. mas fala. Calma. Você é apressado, hein? Você nasceu de O povo também tá com Tá pressa. querendo saber o que que É. é, né? Ô, velho, fica querendo ganhar tempo aqui fazendo vídeo, meu. Fala logo, cara. Para de enrolação. Fica com enrolação, meu. Seguinte. Sabe esse trabalho que a gente está fazendo na internet? Sabe o quê? Esse trabalho que a gente está fazendo na internet? Tem uma empresa que viu o nosso trabalho, que eles gostam demais da gente, gosta demais da gente, Tá bom. mas eles sabem que você já é um senhor de idade, que já está tranquilo na vida, que não pretende trabalhar com isso, que eu estou iniciando agora, que eu posso ter uma carreira pela frente nesse trabalho. Tá bom. Foi
proposto para mim, ofereceram para mim um emprego muito bem remunerado para mim começar com início imediato, para semana que vem começar. Me ofereceram um emprego para ir trabalhar lá com eles lá. Mas se eu fosse você, eu começava até essa semana. Porque não é bom você ter emprego? Você tem um emprego, rapaz, você fica segurado. É... Agora, que nem esse aí que nós estamos fazendo aí, é uma coisa que tá ao léu. Tá ao léu, né? Quem que é o léu? É, você não sabe o que você vai fazer. Ah, tá a esmo, tá aí, é, né? É. Não sabe o dia de amanhã. Eu te falo. Que... E esse emprego, o que que é? É trabalhar com divulgação também. É o que a gente faz, eu vou estar fazendo lá na empresa. Trabalhar com divulgação. Eu vou fazer propaganda dos produtos da empresa. Ah, tá bom. Só que eu vou ter que trabalhar lá na empresa. Entendi. E aí eu não vou conseguir vir aqui para fazer os vídeos nossos. Mas deixa isso aí para lá. É mesmo? É lógico. Você tem que pensar em você, porque eu já tô no bico do urubu, e você não, você tá na flor da idade agora, então quer dizer que você não deve de pensar duas vezes, não. Aceita o emprego, você tem o seu emprego. Ô vô, mas eu penso mais em você do que em mim. Não, senhor, você não pode pensar em mim, não. Eu penso. Se é... Que eles te oferecessem um emprego para você, você devia pensar nisso. E eu estava na flor da idade também e não me chamava eu, aí então eu acho que você devia ficar preocupado. Mas não, você não pode se preocupar comigo. A minha vida eu já fiz. Mas eu... É, a minha vida eu já fiz. Ó, eu tenho um propósito na vida. Que é cuidar de você. Não, isso aí eu já te avisei você. Eu tô no bico do urubu. Não tá. De uma hora pra outra aí, o seu avô tá embarcando. Você então, vai estar sempre no meu coração. Ou então, você deve... Dá um beijo aqui. Ah, tá. Ó, não complica coisa, não. Por quê? Não convém complicar, não. Oh, tá bom. Se eu fosse você, não pensava duas vezes, não. Aceito o emprego e tá acabado. Ô, vô, agora eu vou te dar a notícia ruim. Dá? Que talvez não é ruim também, né? Pra você, pelo que eu percebi, você não vê a hora de me mandar embora daqui mesmo? Ô. Oh. Ô. Oh. Rapaz, agora eu... Você não vê a hora de eu ir embora? Não, isso aí não. Isso aí não complica as coisas, não. O que foi, Léo? É, você tá falando uma coisa e pensando outra. Você quer que eu fique ou quer que eu vou? Não, eu quero que se você fala a notícia que tem que dar e não dá, e não fica falando complicação. Tá, a notícia ruim. A notícia ruim, que eu acho que é ruim, não sei. Talvez pro você vai ser boa, vai ser uma maravilha. Você vai ficar em paz. Esse trabalho é lá nos Estados Unidos. Não é no Brasil. Mas você tem que ir pra lá? Eu vou morar lá. Ah, então não. Não? Não faça isso, não. Eu vou ficar 2 anos longe de você. Não. Arruma algum emprego por aqui que você sai mais bem. E porque a sua moradia é aqui e não lá. Não. Você não autoriza? Não, essa daí é a mesma coisa que você não me falou nada pra mim. Essa notícia é boa ou notícia ruim? Ruim demais. Você quer ficar perto de mim? Mas não é isso aí, eu quero ficar perto da família. É de todos.
Eu não tô falando nada. Você, por causa de dinheiro, vai sumir daqui? Não. Você não deixa? Não, não. Na minha parte, não. Na minha parte, eu já te aviso, eu venho adiantado. Só que é muito dinheiro. É muito dinheiro. Mas que seja 4 caminhões por dia de dinheiro. Pra mim não é nada. Eu sei. Pra mim não é nada. Eu sei. Mas eu vou ficar só 2 anos e aí eu posso voltar depois de 2 anos. O que você acha? Você acha? Sabe o que você deve fazer? Ah. Conversar com teu pai, com a tua mãe direitinho. Que eles também não vão aceitar, não. Eles já aceitaram. Eles já aceitaram. Eles estão preocupados com você, se você aceita ou não. Ah, não. Se eles aceitaram tudo, então... Você abre mão? Tudo bem. Tá tudo bem? Tá tudo bem. Você não vai sentir saudade? Isso aí é outra coisa. Mas se seu pai aceitou você fazer isso, sua mãe, tudo, então você faz e acabou. Porque é um gosto da sua mãe, do seu pai. Ó, eu vou embora segunda-feira, tá? Ah, é? É. E o que você vai fazer lá? Propaganda pra internet. Segunda-feira eu tô indo. É? Eu faço minhas malas no domingo. Como é que é? Eu faço as malas no domingo. Uhum. É. Eu não posso falar nada, não. Você tá feliz por mim? Hã? Você tá feliz por mim? É lógico. Se tua mãe aceitou, seu pai aceitou, eu vou dar o contra? Não. Não. Eu quero ouvir a sua opinião. O que você acha? Não, eu acho que eu tô fazendo um papel bom. Por quê? Aceitar tudo. Ué, por quê? Porque sua mãe aceitou, seu pai aceitou. Os seus irmãos acho que também. Então agora eu vou dar o contra? Não, isso não dou contra não. Ó, sábado. Então segunda-feira você já vai embora. É. Sábado a gente vai fazer um almoço de despedida. Tá bom. Aí daqui 2 anos passa rápido, eu volto. Hã? Daqui 2 anos eu volto. Tá certo. Tá tranquilo? Tá bom. E tem uma coisa que eu já te aviso, você é adiantado. Pode avisar, fala tudo. Olha, se por um acaso o seu avô embarcar para outro lugar, você não precisa vir aqui não. Nossa! Que desfeita, hein? Desfeita o quê? Agora você vai... Olha, você me deixou triste agora, hein? E chega aqui, eu fui enterrado tudo, não dá certo. Você me deixou triste agora, hein? Hã? Você me deixou triste, de coração partido. Triste não. Eu tô aqui avisando você, pra você não se preocupar com isso aí. Você vai viver mais 10 anos, rapaz. Vá, só. Mas essa coisa que você tá falando aí, você tá falando sério ou você tá com brincadeira? Eu tô com brincadeira! Você acha que eu vou deixar você, meu vovô? Não. Você acha que eu vou embora? A sua mãe, seu pai aceitou? Não, é mentira. É brincadeira? É brincadeira. Ah, já me deixou satisfeito. Ai, danado. Eu não vou deixar você, jamais nesse mundo. Tá bom. Vem cá me dar um beijo agora, vem. Não, isso aí, mas nem por brincadeira. Um abraço. Um abraço é do, mas não vem com coisa aí, não, que eu não gosto disso. Tá bom, então dá um abraço.
Aí, ó, aqui, ó. Pronto. Chegou. Eu tô brincando, vô. Tá bom, já me deixou satisfeito. Eu te amo muito. Tá bom? Tá bom. E, ó, eu vou cuidar de você o resto dessa vida, vô. Tá bom. Vai ter vídeo pra fazer? Ou o vídeo era esse? O vídeo era esse. É eu fazendo uma pegadinha com o vovô Anésio. Caiu na pegadinha? Tá bom. Ah, danado. Eu te amo muito, viu? Você é meu amor. Tá bom. Tá bom? E a gente vai junto até o fim. Tudo bem. Tá bom? Tô com você, minha joia rara. Aí agora você já me deixou contente, hein? Você tá contente? Isso aí, isso é uma brincadeira. E tudo bem. Eu não vou embora, não. Tá bom. Tá bom? Ai, gente. Eu gosto demais desse voo, né? Eita, nós. Fique com Deus. Essa ideia, gente, foi de um inscrito. Eu não sei o nome dele, eu não anotei o nome dele. E eu achei uma ideia tão simples e tão bacana, tão legal, que poderia gerar uma conversinha, uma distração. Então fiquem abertos para vocês deixarem novas sugestões aqui embaixo desse vídeo. Eu vou estar lendo os comentários desse vídeo com atenção e buscando por novas ideias, por novas sugestões que vocês aí do outro lado têm. Muito obrigado por tudo, pela participação de todos. E eu e o vô, nós amamos vocês, né? Opa! Não é, vô? Vem cá pertinho, vem dar um abraço pra eles, ó. Manda um abraço pra eles. Vem cá, vamos lá, vai lá. Ó. Meus amigos. Aqui fica um abração pra vocês todos. E um abração cheio de felicidade. Eu agradeço por tudo. E que vocês fiquem com Deus. Amém. É um abração do vovô do Brasil. O vovô do Brasil. O vovô do Brasil. É. Ei, gente, que delícia.